Hej. Jeg spørger. Yes. Nice! Nice, TG! You got! Não chego. Putei. Ai. Eu tenho rio. Que houve? O que que houve? Nice! Ou nados. Ei! The Kicks! Ei, velho, é o God. Só isso que eu digo. Cara, ele é uma torre mesmo. Beleza. Entendi. What the fuck? Dá pra ir mesmo assim? É, beleza. Não, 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 não! Ele usou barra? Ok. Matei. Ai, que se quiser flechar e pegar, ele tá sem flash. Vai! Cuidado, ele tá com ult. Olha! Tranquilo! Morre, capeta! Meu Deus! Provavelmente eu esteja morto. Não se eu der exaust. Pariu, velho. Só tem um raio.
sequelo. It's my sweet beginning. It's what you want. You don't want to be alone. Aí. É, não dá pra... Eu sei um pouco. Toma. Cara, se eu tivesse flash eu pulava certeza. Aí. Ah, se fudeu. Na metralhinha. Ah, já abusamos demais. Deixa a LeBlanc pular em mim, vou dar as achas nela. Vai, LeBlanc. Ele tá puto. Quem quer ir lá? Mas aqui é moba mania coisa, então respeita. Que houve? Que tá acontecendo? Vem pro pento, eu não tô te entendendo. O mapa tá guardado em mim, então nem peita. BRTT, tô aqui tona, respeita. Se eu rodar o machado, aceita a morte sem chorar. Se falar demais, a merda puta vai voltar. Mas hoje eu tô de boa, fica na tranquila. Só quero esse kill que brilha, que brilha. Essa é a ligada, agenda, todo mundo vem jogar. Escolha seu campeão, pra ser um campeão, antes de tudo, respeita. Essa é a ligada, agenda, todo mundo vem jogar. Pra se manter desafiante, muito treino constante, mas primeiro respeita.